Oi, Melissa. Ei, tá bonita. Oi, Kita. Ei, Bárbara, já admiti Bom que dia, meu tia povo Kita. aqui, Tudo bem? graças a Deus, aí tá Amém. bem, eu e Bárbara já tá, Beatriz, Bom Danilo, dia, tia Kita. cadê a dona Rafinha? A senhora faltou a semana passada, não foi? É, eu vi. Falei, ué, cadê a Rafaela que Eu não. perdi a hora, eu fui ver a hora, já tinha passado o horário, falei assim, ah, Eu não, não deixa eu passar. acredito. Você estava fazendo o quê, ô bonita? Estava fazendo Não, almoço? eu fui tomar banho, eu fui lá, perdi a hora e Aí. aí não deu para entrar. Tá igualzinho aí que eu vou fazer chamada. Ah, aí ele nunca tá, né? Aí sempre. É um menino. Nunca tá. Aí. Daí a pouco vem correndo. Pô, tia, desculpa, porque eu estava varrendo a casa, eu estava lavando os copos, está sempre trabalhando, sempre, Deus está vendo, né? E aí, meus queridos, tudo certinho? Deixa eu ver, Melissa, Inaê, Rafaela, Júlia Chaim, Danilo, Felipe, Letícia Flores, Vitor Augusto. Esse Vitor Augusto. É o nosso Vitor? É o Vitor do A ou é o. Tá do nono A. Pegar logo nossa chamadinha aqui. Não, Vitor Augusto é do nono P. Não, é Ele porque já já é aqui. nono A, mas É ele é caso. nono A. Ah, é Vitor Martins. Ah, mas é porque aqui na minha folha ele está no lugar errado. Ó, o Vitor Martins quer. Ah, porque tem os dois, tudo bem. Tá, tem na folha de cá. O Vitor Augusto, que é o mais novo na escola, não é isso? Né? Ah, tá. Então, olha aqui logo quem já está aí para eu. É, o Arthur está aí já? Não, vou pegar aqui. A Bárbara já está. A Beatriz Mazaro já está. O Caio não chegou ainda. O Daniel também Tô está aqui, aqui já. Tá, já vi, Daniel. O Enzo que eu não vi ainda. É, o Gabriel também não vi. A Lara também não, Larissa não, Letícia Flores eu vi, a Luísa Simões. tô aqui. Ah, tá aí, né, Luísa? É, a Maria Eduarda, que eu não vi também. E a Melissa, sim, a primeira que chega, né, Melissa? O Kita, Ju, eu tô cadê? aqui, eu esqueci A de falar. Larissa tá aí. Tá. É, a Maria Eduarda não está, não, né? A Duda Antiga ainda não. É, e o Pedro também não. E o Vitor Augusto, sim. E a Isadora, não. A Inaê, sim. O Kaique, não. Ana Luísa, está aí? Porque às vezes eu autorizo um monte de vez, aí eu não vejo. A Ana Beatriz, Dalto, Danilo, sim. É, Davi. Não. É, Elisa também não. Felipe Pregona, sim. João Pedro Shirley está ali. É, Júlia Chaim, eu vi. Cadê a Júlia? Está ali. A Luísa Guerra, não vi. Eu vi a Luísa Grilo. Está aqui. Maria Eduarda Ramos. Também não vi. E
Mariana, gente, cadê Mariana, hein? Eu não tenho visto Mariana aqui. Ela fez as últimas aulas. Então puxando a Mariana. Rafael. Não, Rafaela, tá aí? Tá aí? Rapaz, tô doido. Ricardo também não chegou ainda. Vitória, cadê Vitória? Chegou ainda não? Não. Aí o Vitor Martins, tá aí? Não. Então vamos, depois eu vejo novamente. Qual é o nosso assunto hoje? Nós vamos debater sobre o assunto e vocês vão fazer a redação que já estará cadastrada a partir de hoje lá na plataforma. Tá? Nós vamos falar sobre a saúde pública no Brasil. É um tema fácil, tranquilo de vocês falarem. Eu vou pedir a Danilo para dar 15 dias para vocês, para na próxima aula eu trabalhar com vocês alguns pontos para quem ainda está com dificuldade, assim, de como começar. Frases, né, de autores que você poderia colocar. Então, trazer um modelo aí de parágrafo bem tchan mesmo para gente, quem está com dificuldade, né, dividir o parágrafo, não é introdução, não, desenvolvimento. Viu? Olha, quero todo mundo assim, Felipe, quem que eu estou vendo aqui? Melissa, Larissa, João, porque eu estou falando que eu estou vendo, que é Vitor Augusto, Daniel, todo mundo que está aqui. Eu quero essa redação, gente, com uma nota boa. Já chega, vamos sair desse 500, né? Já estamos em setembro e a gente, olha isso aí, a gente precisa sair dessa nota baixa. Para no ano que vem, poxa, poxa, chegar no primeiro ano, tirar lá 600, 500 e pouco, né? Ah, não, no ano que vem você já começar tirando uma nota boa para mostrar que nós fizemos alguma coisa de Tita, sucesso. lembra de aceitar as pessoas no negócio. Ah, tá, tem 15 aqui, vixe. Coitado. Meu, obrigada, hein? Arthur, Vitória, Ana Beatriz, Maria Luísa, Maria Eduarda Ramos. Aí depois eu vejo. Ana Clara. Tá bom? Então, ó, para Bom quem tá. dia, Kita. Bom dia, Vitor. A Duda Escudeiro pediu para você aceitar ela. Ah, o Dalto é, mas. Aqui, Enzo. Ah, tá. Ah, é o Dalto, a Duda, né? O Dalto que chegou agora. Então, para quem eu aceitei agora, desculpa porque eu estou aqui falando, Pedro está aqui também. O que nós vamos fazer hoje é debater sobre o tema. Então, para vocês ficarem inteirados, porque, olha, eu acho que tem menina que está fazendo assim. Na última hora, pega a folha, começa a escrever, escreve aquilo que vem à cabeça. Vocês viram que teve gente que zerou, porque eu olho lá o relatório de vocês, tá zero, não atendeu a tipologia pedida. Quer dizer, pediu dissertação, deve ter escrito uma narrativa. Porque para eles dá zero, porque fugiu da proposta, porque não atendeu a dissertativa argumentativa. Então, vamos lá, que o nosso tempo não é grande, né? Sobre o que que nós vamos falar? Opa, perdi pela metade. Nós vamos discutir, ó, para quem chegou, saúde pública no Brasil é o tema da nossa redação, tá? Que vai ser cadastrada hoje pela lista, se já não foi, que eu mandei ontem à noite. Então, eu coloquei aqui um modelo de introdução para problemas sociais, para qualquer problema, né, social, e a saúde é um problema. Então, eu já dei para vocês e ela poderia entrar? Poderia, mas não é só esse. Eu sei que tem gente aí que já tem. Gente, o que eu falo é para aqueles alunos que assim, estão meio perdidos, que vai lá e tira 400 na redação, 360. Então, ó, segundo Sigmund Bauman,
sociólogo polonês. Agora mesmo eu estava lendo aqui sobre ele, que tem umas coisas legais também, que depois eu vou falar. A falta de solidez nas relações sociais, políticas e econômicas é característica da modernidade líquida vivida no século XXI. Então, lembrando que ele chama de modernidade líquida... Se não tiver um ótimo, gente. Você pode olhar ali? Ele chama de modernidade líquida aquilo que é muito passageiro. Ele fala que nada hoje na nossa vida tem mais consistência. Eu vou lá pegar as orelhas de alguém. Grilo! Oi, fala. A Luísa Grilo. Oi. O microfone tá ligado. Seu microfone. Ah, tá. Obrigada. De nada. Eu tô ouvindo aqui uma conversinha. Então, veja só. Então, ele fala, ó, você compra o celular hoje, amanhã você já não quer mais esse celular, porque você acha que ele já está ultrapassado. Então, isso que ele chama. Hoje, vocês são amigos, é só olhar na sala. Vocês são amigos, a Chayinha é muito amiga de... É muito minha amiga, muito, muito, muito. Amanhã, essa amizade já pode já não ser mais a mesma. Ele fala que nada mais cria raízes. Isso que ele chama de modernidade líquida. Então, por exemplo, um problema social nosso que nós temos hoje, a saúde, né? A saúde pública no Brasil reflete essa realidade, mas você pode pegar uma melhor do que isso daí. Eu acho que temos essa também, que vocês já sabem, a Constituição Federal de 88, norma de maior hierarquia no sistema jurídico brasileiro, assegura todos um atendimento à saúde de qualidade. Entretanto, os frequentes casos de filas, né? Aí nós vamos ver as causas, as filas, a demora para se conseguir uma consulta, a falta de médico, a má distribuição dos médicos, um monte de coisa. Mostra que os indivíduos ainda não experimentaram esse direito na prática. Com efeito... Aí você pode aqui colocar, eu nem gosto desse modelo aqui para vocês, não. Não vou copiar esse modelo, não, na próxima aula eu coloco aqui. Então, com efeito, distribuir melhores os médicos, destinar uma verba à saúde é medida que se impõe, ou são medidas que se impõem, né? Então, vamos lá. Começando agora o nosso debate. Aquilo que vocês souberem, vocês vão falar... para vocês ficarem bem inteirados do assunto, para todo mundo tirar uma nota muito boa, que eu vou olhar. A Constituição, que saiu com letra minúscula, pelo amor de Deus, a Constituição de 88 traz a saúde como direito do cidadão e um dever do Estado. Isso aqui não é introdução, não. Isso aqui é só para vocês aprenderem sobre o assunto, tá? Outra importante conquista foi que o sistema de saúde público deve ser gratuito. Então, tá vendo? Então, ó, a saúde deveria... Nós não precisaríamos pagar plano de saúde, porque nós já pagamos impostos. Então, tá vendo? O sistema de saúde público deve ser gratuito, de qualidade, acessível a todos os brasileiros ou residentes no Brasil. Então, pessoal... É um direito de todo cidadão, tá vendo? Garantido por lei esse atendimento à saúde e de forma gratuita. Era para nós chegarmos ao postinho, ao HGL, a, sei lá o nome que eles dão, UPA, né? É UPA, é pronto atendimento, isso. E ter médico aí de qualidade, atendimento de qualidade, que é garantido. E o que é o Sistema Único de Saúde? Tá vendo? É um dos maiores e mais complexos sistemas de saúde pública do mundo, viu? Não é só no Brasil. Abrangendo desde o simples atendimento, para olhar, para aferir minha pressão, né? Por meio da atenção primária, ou seja, ir às casas atender, até o transplante de órgão, garantindo acesso integral, universal e gratuito para toda a população. Bom, a gente sabe que isso existe, né? A gente sabe que existe, sabe que acontece. Só que aqui no Brasil, isso aqui é muito sério. Tem lugares do mundo que nem plano de saúde existe, né?
que todo mundo tem atendimento de qualidade, faz todo tipo de exame, todo tipo de cirurgia, de graça, sem se preocupar, mas não é o nosso caso, né? O Sistema Único do SUS foi uma grande conquista da população brasileira, sendo reconhecido como um dos maiores do mundo e usado como modelo em muitos países. Então, o SUS, que é o nosso Sistema Único de Saúde, ele é uma conquista. Agora, se anda direitinho, a gente sabe que não existe. Agora, o que é que você pode colocar na sua tese? Por exemplo, se eu fizesse aquela redação, né? A saúde é um direito de todo cidadão, garantido por lei, está previsto na Constituição de 1988. Entretanto, não é o que se observa, não é o que se vê quando se observa pessoas na grandes filas nas portas de hospitais, quando muitos chegam a óbito e não conseguem ser atendidos. Então, quer dizer, eu coloquei o contexto, eu coloquei a problematização, que são as filas, né, nas portas de hospitais, pessoas esperando uma consulta. Gente, agora na Covid não foi o nosso problema, graças a Deus. Mas tinha um rapaz que morava até ali perto da Igreja Batista, da minha época, né, estudou comigo. Aí, esses dias, um outro, que já é da minha época, né, falou para mim que ele ficou sabendo que aquele rapaz havia morrido lá no Pará. E aí eu falei, é mesmo? Nossa, ele era tão bonito, sabe? Era aquele cara moreno, alto, tinha um olho verdinho. Falei, nossa, tão bonito que ele era, morreu. Aí, tão novo, ele era forte. Aí, ah, morreu agora na Covid. E falou, Pita, o pior, que ele foi um dos que morreram esperando atendimento. Como não tinha vaga, ele ficou lá na enfermaria, precisava de UTI, não tinha vaga e foi um que morreu. Então, certo que nós estamos vivendo um período diferente, mas a gente sabe também, né, que pessoas, há quanto tempo que a gente vem falando que pessoas ficam meses esperando uma vaga, meses esperando uma cirurgia, né, e não consegue. Então, faltam médicos, tá vendo? E eles ainda estão mal distribuídos. O que que acontece? Talvez os médicos preferem os grandes centros. Linhares, por exemplo, tem médico até em Cremais. Entra lá e coloca ortopedista em Linhares. Você vai ver que tem aquela lista de ortopedista. Cardiologista, aquele monte de cardiologista. Ginecologista, a mesma coisa. Pediatra, a mesma coisa. Estava querendo falar. Quem quer falar? Não sei quem estava querendo falar, mas acho que foi a Naná. Fala, Naná. Estou querendo participação. Eu ia falar que eu acho que às vezes o problema está até mais embaixo, assim. Porque, tipo, se as pessoas, a gente, tipo, todo mundo respeitasse, por exemplo, a lei de trânsito, iam menos pessoas se acidentarem e a gente conseguiria sobrecarregar menos o sistema que a gente tem. Então, eu acho conseguiria sobrecarregar menos se o quê? Vai lá, fala para mim mais alto um pouquinho. Se as pessoas, por exemplo, ela deu o exemplo de se as pessoas respeitassem as regras do trânsito, sabe? As leis de trânsito, não teriam tantos acidentes e ia sobrecarregar menos e não ia ter tanto... Tá. Tem uma série de fatores que podem explicar isso. Mas ainda falta médico. Tia, vez, se eu não me engano, os médicos, eles preferem cidades menores, eu acho. Não, eu pesquisei isso aqui. Eu pesquisei, sabe o que acontece? Por exemplo, vocês viram agora na Covid que o governo abriu uma contratação para o pessoal ir para a Amazônia? Ninguém queria ir para a Amazônia, porque é muito longe. Então, as pessoas, além de ser muito longe, o lugar não tem tanto recurso. Então, as pessoas, você pode ver os meninos daqui de Linhares que formam. Você já viu falar algum que foi lá para o Pará? É muito raro.
Normalmente eles querem voltar para Linhares, ou ficar ali por Vitória, ou ficar no Rio de Janeiro, ou ficar em São Paulo, mas você não ouve falar que eles querem ir para o Amazonas, ir para o Mato Grosso, ir para o Acre. Eles preferem aqueles lugares que têm assim, até mais condição de trabalhar, talvez pudéssemos dizer isso. É, então, isso aqui, ó, eu pesquisei, eles falam que eles ainda estão mal distribuídos pelo país. O Conselho Federal de Medicina estima que exista um médico para cada 470 pessoas. Gente, não vamos longe. Olha lá quantos médicos tem em Jaguaré, quantos médicos tem em Rio Bananal, quantos médicos tem em Soretama e quantos médicos tem em Linhares. Claro, eles preferem Linhares. Talvez Conceição da Barra. Olha bem, Conceição da Barra. Lá, acho que deve ter uns quase cinco médicos só. Ó, eu sei porque meu marido caiu e machucou a cabeça na cara. Acho que vocês não eram meus alunos ainda. Ele teve um traumatismo mesmo. Nossa, eu nem estava lá, um vizinho que levou ao hospital. Ele foi atendido no Hospital da Barra, mas não tinha médico. Só tinha, assim, não tinha médico especializado, só tinha pediatra. Aí, bom, vou levar para São Mateus. Aí levou para o Meridional, que é um hospital particular, né? Aí atendia pela Unimed. Chegou lá no Meridional, não havia cirurgião. E olha que era um hospital grande. Aí teve de ir para o SUS. Só que no Roberto Silvares tinha um cirurgião. Aí, tanto que ele foi operado pelo SUS. Eu falei, meu Deus do céu, se pela Unimed ele está conseguindo, imagina pelo SUS. Mas foi. Fez, aí voltou depois para o hospital. Então, estão distribuídos aí quem é filho de médico aí? O Caio é filho de médico, o Felipe é filho de médico, tem mais alguém aí? Que é filho de médico? Olha, eu não sou filho de médico, mas minha tia é médica. Quem é que tá falando? Ah, Enzo, isso, a Jaqueline, né? Então, você pode até perguntar isso para ela, para nós. Se o interior do Brasil, a quantidade de médicos proporcional aos grandes centros. É claro que lá tem menos gente, vai ter menos médico, mas a proporcionalidade é a mesma. Mas isso aqui eu pesquisei ontem, tá? Então, vamos lá. Quadro de profissionais desqualificados. A gente sabe, né, gente? Estamos falando de médicos. Mas a gente sabe que do mesmo jeito que teve um aluno que foi fazendo, né, pela metade, indo para a recuperação, passando aqui no ensino fundamental e médio, vai ter aquele profissional em qualquer área, que vai sobressair e vai ter aquele que vai sair na capengando. Ele foi aprovado? Foi. Tem o diploma? Foi. Mas ele tem a mesma capacidade? Não. De repente ele formou, ele não continuou nessa formação constante, fazer cursos, participando de eventos, né? Então, eles não têm a mesma qualificação de outros. Outro problema, longa espera para marcar a consulta. Eles têm 20 fichas por dia. Vamos falar, o SUS trabalha com quantidade. Um médico não é igual um médico particular, que ele chega às 7 da manhã e sai de lá às 7 horas da noite, se for o caso. Encaixa aí, eu estou com problema, eu preciso de ser atendida amanhã sem pauta, me encaixa. Aí ela fala, ó, a senhora vai esperar, mas vem para cá e espera. Agora, o SUS é assim? Não. Você leva aquele tempo para conseguir marcar uma consulta, porque atende tantos por dia. Acho que cada médico atende 20. Então, acabaram as fichas, acabaram as consultas. Tá vendo? No sistema público de saúde, esperar é quase parte do protocolo. Eu sei que tem lugares que são melhores, mas tem outros que é desse modelo. Desperdício de tempo. Ó, os hospitais acabam gastando muito tempo sem necessidade. É preciso determinar muito bem o horário de serviço a ser aplicado por cada profissional para prestar atendimento.
Isso otimiza todo o processo e ajuda a reduzir as filas. Então, é isso aí. Horário, né, gente? Chegou o horário das 7 ao meio-dia. Ah, vocês se lembram que aqui em Linhares teve esse problema. Houve uma denúncia, né? Médicos foram responder processo, porque eles não estavam atendendo ao horário previsto. Fala, Rafa. Estou ouvindo? Não, é, eu vi essa notícia, eles saíam lá, batiam um ponto, aí saíam, aí depois voltavam para bater o ponto de novo. Então, é, não prestava. Conheço um dia eu estava falando sobre isso, uma aluna da sala de uma sala, falou, ah, meu tio estava nessa. Então, eles não prestavam, porque o horário deles, acho que são 6 horas. Estou falando de médicos e enfermeiros, tá? A enfermeira ainda é mais difícil de capulir, né? Mas médico, ai, ai. Aí nós temos aqui, né, uma fotografia, olha, gente, eu vi isso aqui, eu vi quando eu estava, igual eu falei com meu marido, né, lá não tinha, lá no Meridional não tinha neurocirurgião, e ele precisava operar a cabeça e foi para o Roberto Silvares, lá em São Mateus, graças a Deus, é tanto que ele operou, ficou bem, a cirurgia foi perfeita. E aí eu falei para o médico, eu falei, ô, doutor, como ele está? Ele falou, tá bem, eu perguntei que dia era hoje, ele sabia. Aí eu falei, deixe ele voltar lá para o Roberto Silvares, porque, poxa, olha quanta gente esperando uma vaga aqui na UTI. Tinha um aluno do Cristo Rei, que fazia pré-vestibular, que estava nessa situação aqui, ó. Ele sofreu um acidente de moto, estava todo arrebentado, tinha feito cirurgia na noite, estava aqui na maca, esperando alguém, esperando uma vaga para ele ir para o quarto. Aí é tanto que o médico autorizou e eu levei meu marido de volta para o Meridional. Então, isso aqui, talvez a gente não veja. Ah, vê também. Meu vizinho aqui teve um problema no pé, diabetes, né? Aí teve um problema e ele ficou no HGL, no corredor, 3 dias, esperando uma vaga na enfermaria, porque não tinha. Aí a esposa dele ficava sentada lá na cadeirinha, ela falou que era bom, porque era fresquinho, entrava um ventinho. E aí, ó, faltam leitos. Pesquisa Datafolha, encomendada pelo Conselho Federal de Medicina em 2017, mas eu vi que não mudou, colocou o aumento de número de leitos como a terceira providência que o governo deveria tomar para melhorar a saúde pública brasileira. Então, né, gente, a gente vê diariamente hospitais prontos sem o devido equipamento para atender, principalmente nesses lugares mais longe, né, de bandido e roubando, tirando porta, tirando pia, tirando tudo. E um hospital virando sucata sem ser inaugurado. É só vocês entrarem na internet e olhar isso aí, ó. Hospitais que não foram inaugurados. Tá lá. Quer dizer, se fosse inaugurado, seria leito, né? Falta de recurso para a saúde. Apenas 3% do orçamento do governo federal foi destinado à saúde em 2018. Não sei, agora a gente não pode considerar, porque 2020 foi um ano atípico, né? Tiraram de onde não tinha para fazer. Mas vocês veem que as empresas ajudando. O percentual fica abaixo da média mundial, que é de 11%. Aqui tinha sido apenas 3,6%, enquanto a média mundial é de 11,7%. Tá vendo? Então, falta recurso. Na administração financeira, que a gente sabe também, que infelizmente, vocês viram agora, em plena pandemia, o povo roubando, né, dinheiro que era para comprar equipamento, que era para comprar respirador, que era para comprar aqueles tubos lá para as pessoas, eles compraram de má qualidade, compraram trem que não funcionava, quer dizer, o dinheiro vai embora. E tá aqui, ó. De acordo com o economista Paulo Feldman, não há muito recurso financeiro para prover tudo que a saúde e qualidade precisa. E a má gestão ainda desperdiça o pouco que tem. É, talvez
Eu vou falar até por escola, tá? Para você ver que é um exemplo claro que pode acontecer em qualquer lugar. Eu me lembro quando eu trabalhava, às vezes, né, o gestor da escola, diretora da escola, o diretor da escola, queria comprar. Eu me lembro uma época que eu trabalhei no Bartolvino, em 1990. Vocês, né, 90. Mas eu me lembro que era um calor, era uma escola, que não é essa escola de hoje, né? Escola baixa e tal. Era um calor que vocês não têm noção. A sala ficava do lado de lá, onde o sol batia a tarde inteira naqueles vidros. Os meninos iam fazer educação física, não tinha aquela quadra coberta ainda. Eles faziam no pátio, que tinha uma arvorezinha pequenininha. Fazia educação física, coitados, ali, voltavam num calor que fazia medo. E a sala de aula tinha um tufão. Sabe o que é tufão? Aquele ventilador grande que põe lá no canto, lá no fundo da sala. O bicho fazia mais barulho do que vento. Então, era um tufão só para a sala inteira. E ele puxava aquele ar quente. Aí, os meninos falavam, tia, fecha a janela. Eu fechava a janela, o sol batia no vidro, esquentava muito mais. Aí vinha a verba do governo. Em vez da direção, do gestor, comprar cortina, comprar aquele blackout, né, que tira um pouco a temperatura, colocar umas cortinas na sala, não. Ia lá, comprava tapete para a sala do diretor, da diretora. Comprava cortina para a sala dos professores, comprava geladeira nova para a sala do professor, para quê? Quem é que estava precisando? Era o aluno que precisava de um ventilador, precisava de uma cortina para ele ter condição de estudar. Então, na saúde não é diferente. De repente, eles aplicam a verba num lugar que não era necessário, né? De acordo com o Conselho Regional de Medicina de São Paulo, formação de médico, no 40% dos médicos, né, recém-formados não passaram no exame, porque São Paulo é uma cidade que aplica uma prova quando eles saem. Igual não tem a OAB, a Ordem dos Advogados do Brasil, então, em São Paulo eles estavam fazendo isso também. No restante do Brasil, apenas dois outros estados aplicam uma avaliação, que era Goiás e Rondônia. No Espírito Santo ainda não tem isso. Então, você está vendo? Então, 40% não passam no exame. Você viu? Significa que eles não estão habilitados, né, de acordo com a necessidade para atender aos pacientes. Isso aí, eu lembro uma vez que o menino foi levar o convite de formatura dele no Cristo Rei. Ele estava comando médico, aí uma professora perguntou, aí nós vimos a foto, aí ela falou assim, fulano de tal, todos esses aqui que estão formando estão aptos a exercerem a profissão? Todos foram alunos que se prepararam para serem médicos de verdade? E ele falou assim, infelizmente não. Infelizmente não, tem aluno aqui que não deveria formar, mas vai formar, né? Então, é isso aí. Atendimento pouco humanizado, né, gente? O indivíduo chega ao hospital porque está com dor ou alguma doença, o que o já deixa fragilizado, não apenas fisicamente, mas também no nível emocional. E, às vezes, ele é tão atendido, né? Tão maltratado, não dá uma devida atenção para ele. Às vezes, ele não está precisando nem muito de remédio, está precisando mesmo é de uma conversa, de uma força, para ele sair dali bem. E aí nós temos também, ó, segundo o artigo 196 da Constituição, a saúde é direito de todos e dever do Estado. Foi com base nele que o Sistema Único de Saúde foi criado na década de 90. Tá? Porque antes era INAMPS. O SUS é responsável por atender 80% da população brasileira e consome 45% dos gastos na saúde pública no Brasil. Medidas.
que vocês podem colocar lá na conclusão. Bom, tudo isso que eu falei, você está me... Olha, eu sei que tem aluno aí que não está nem aí para o que eu estou falando. Isso aqui você pode usar na sua tese. Né? Eu vou lá e falo. É, desde a época da colonização, vou falar bobeira aqui, mas ontem eu li quando começou essa preocupação com a saúde, né? Mas você pode fazer uma pesquisa. Desde a época da colonização do Brasil, que é, as pessoas... É, ai, deixa eu pegar aqui. Vou falar bobeira. Desde a época da colonização do Brasil, que as pessoas vivem um sério drama quando se refere à saúde pública. Ponto. Não diferente daquela época, no século XXI, é, principalmente a população carente, ainda vive tragédias semelhantes àquelas. É, dessa forma, aí eu vou lá e pego um desses aqui. A falta de médicos, profissionais qualificados, desperdício de tempo, é, falta de leite, falta de recurso, má administração, formação de médicos, atendimento pouco humanizado, vou escolher dois, estão entre as causas do problema. Assim, mediante... Deu isso no terceiro ano. Espera aí, tá? Ó, vocês estão me ouvindo? Sim. Então, é porque fica um negócio aqui, no terceiro ano deu a mesma coisa. Ah, eu vou deixar isso... Ai, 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 ai. Peraí. Ai, Senhor. Senhor. Ah, meu Deus. Peraí, tá? Fica aí. É pra te ouvir, tia. Hã? Ó, eu vou tentar abrir o slide aqui. Meu Já Deus. Tá aberto, não? Não, pra mim não. Pra mim tá. Pra mim não está. Deixa eu pegar aqui pra ver. Ó, deixa aqui. Graças a Deus. Então, ó. Aí, como você já tem lá as causas, né? Agora você vai ter de apresentar a solução. Por isso que eu falei que na semana que vem eu vou trazer o parágrafo de desenvolvimento para orientar vocês direitinho no desenvolvimento. Algumas medidas. Vamos lá. Investir em atenção primária. Você sabe o que é atenção primária? É aquela que você vai atender antes da pessoa. Prevenir para não remediar. Isso. Isso aí. Prevenir para não remediar. A atenção primária, programa de saúde da família, mutirões, tá vendo? Mutirões, né? É mutirões mesmo. De vacinação e programa de remédio em casa. É fundamental para aliviar os gastos com internações recorrentes ao agravamento de doenças que poderiam ser facilmente evitadas. Então, quer dizer, se tivesse, se o médico, em vez do cara, né, ir lá para a porta do hospital, que ele acaba talvez contraindo uma outra doença, se tivesse. Nós temos aquelas pessoas, agentes de saúde, que na minha rua, ó, não é de hoje, que ela tem muito tempo que não passa, mas eu sei que o programa existe. Então, falta uma fiscalização também, né? Então, foi o que a Rafaela falou, atender antes de a pessoa adoecer. Porque, às vezes, ela está ali com uma dor de cabeça, com uma gripezinha. Então, se ela atendesse... Isso, essa atenção em casa, não iria para a porta do hospital formar aquela fila. Ampliar a participação de enfermeiros e outros profissionais, aumentar. Porque também não precisa nem do médico, tem coisa que o próprio enfermeiro já ajuda. Implementar a figura de um coordenador de cuidado, profissional que orienta caminho do usuário na rede. Né? Então, seria uma pessoa, nós temos o Danilo, tudo que a gente quer, a gente vai para o Danilo.
Aí o Danilo é que vai orientar o que nós vamos fazer na saúde no, aqui em Linhares. Por exemplo, se no HGL tivesse, tipo, aquela, se aquele balcão com umas 5, 6 pessoas, né, por horário, manhã, tarde, noite, para não aquelas que estão ali na cara a cara, não. Estou falando, ó, pela internet, orientando, ajudando, talvez resolvesse. Reorganizar a rede hospitalar, estimular a regionalização de serviços, que é um problema, né? Igual o Rio Bananal, o pessoal vem para cá, Jaguaré vem para cá. Soretama, eu acho que não tem nem... Cadê Caíque? Mas Soretama não tem hospital. Todo neném que nasce, lá não tem Soretamense. Soretamense. Eles nascem aqui, viu? Olha só, aqui já tem gente que chega. Aí vem de Bananal, vem de Teixeira, vem de São Mateus, vem de Soretama. Soretama, a maioria é tudo aqui, né? Aumentar a integração entre o sistema de dados em saúde e transparência de dados ao usuário. É outra coisa que é besta. Você vai lá, a pessoa ficou doente, aí vai hoje ao HGL, chega lá, ah, hoje ele está com dor de cabeça, o médico atende, tá. Mas lá não fica um prontuário dele para amanhã, se ele voltar lá, já ir lá pegar outro médico que atender. Você vê que nem na Unimed não é assim. A gente chega lá, faz uma consulta hoje. Daqui a um mês você volta lá, o médico não sabe que você esteve lá, porque não tem o seu nome lá cadastrado com todo o seu problema. Eu sempre sabe que de Unimed meu marido é freguês, né? Aí toda vez que eu vou lá, tem de falar. Ah, ele já teve isso, ele já teve aquilo, ele já teve aquilo outro, ele já teve... Sabe? Tudo. Porque não tem, né? Consequência disso tudo aqui. Diminuiria o gasto de atendimentos em prontos-socorros e hospitais e melhoraria a saúde pública no Brasil como um todo. Quer dizer, evitaria, né, esse transtorno. Aí, trabalhar com a saúde pública no Brasil não é atraente para profissionais recém-formados. Por isso que eles preferem os hospitais particulares. A remuneração é inferior à rede privada. Tá vendo? Então, falta motivação, falta valorização. E não é raro até mesmo os materiais necessários para eles trabalharem. Eu vi um plano de carreira. Que apareceu no jornal que tipo, teve um médico que ele entrou em colapso, porque tipo, ele ia fazer uma consulta, ele ia fazer uma cirurgia, não tinha material, não tinha estrutura nenhuma. E isso tudo acabou gerando um estresse muito grande nele. Aí ele entrou em colapso por causa disso. Eu acredito, porque eu vi agora na Covid uma entrevista lá com um médico, ele chorando porque não tinha material para ele trabalhar. Tá, então, quem trabalha por amor, você tem aquele, né, gente, assim como qualquer profissional que vai lá, ah, eu quero ganhar meu dinheiro, e acabou. Agora, aquele que se preocupa, que trabalha mesmo por amor, quando ele quer fazer um procedimento que ele não encontra material, claro que ele sofre. E aí, melhorar a gestão hospitalar, né? Então, ó, vocês estão vendo, ó, eu estou colocando aqui em cima medidas, né? Investir em atenção primária. Então, seria isso aqui tudo, ó. Depois, atrair médicos com planos de carreira e melhor infraestrutura. Seria uma... Melhorar a gestão hospitalar. Segundo estudo, tá vendo? Foi em 2014, mas eu vi que não mudou. A falta de medicamentos e materiais nos hospitais públicos do país está mais relacionada a falhas na gestão. Ao Rio de Janeiro é um exemplo disso, né? É importante desatrelar a gestão dos hospitais aos cargos políticos. Porque a maioria entra com a politicagem e aí pronto, né? Aí, o responsável pela saúde pública do município, do estado, deve necessariamente indicar gestores com experiência, não só na área médica, mas também hospitalar. Aí pega esses meninos que não têm experiência nenhuma. Apostar em agendamento em vez de senha. Em vez de se levantar de madrugada para ir lá pegar uma senha, que é o que acontece. Igual eu vi uma mulher sair de Conceição da Barra, saiu no ônibus lá que vinha de Vitória, que ia para Vitória às 7 horas da noite, chegou aqui 10 e pouco para ficar ali
para pegar a senha. Quando ela chegou lá, já tinha um monte de gente. Aí ela perdeu a viagem, tá vendo? Então, porque são só 20 senhas. Aí a pessoa... Eu fiz um concurso uma vez e precisava... Foi 1980, olha bem com essa coisa antiga, em 80. E o atestado médico tinha que ser só médico, de que eu estava apta, né, a assumir o cargo, tinha que ser só médico da saúde pública. Não podia ser médico particular, porque eles acham que o médico particular pode ser seu amigo, né? Então, tem que ser médico de saúde pública. Ó, eu fui um dia, não consegui, eu fui outro dia, não consegui, fui outro dia, não consegui. Na terceira vez, sabe o que eu fiz? Quando acabou o Fantástico, eu pedi meu marido para me levar. Aí, ele falou, meu Deus do céu, eu não quero ficar a noite toda lá com você. Não, eu tenho que trabalhar amanhã, eu não vou ficar acordado a noite toda. Eu falei, não, não tem problema não, você pode me deixar que passa a gente na rua, não vai ter problema não. Eu pensei que eu fosse a primeira, porque eles só davam 20 pistas, né? Eu cheguei lá, já tinha 15 pessoas, tá vendo? Eu consegui, mas foi muito difícil. Na outra vez, eu fui para São Mateus, outra vez eu fui a Vitória. Aí, ó, enviar, né, avisar as pessoas sobre a consulta marcada, porque às vezes também elas esquecem. Tá, coitado, né, gente? Então, esses são os cuidados que nós devemos. O que é que eu vou fazer com vocês agora, a próxima aula? Eu vou trazer uma estrutura do parágrafo, como você pode fazer e frases que vocês podem colocar, tá? Eu vou pedir o Danilo para dar 15 dias. Enquanto isso, vocês vão lendo, pensando, quem quiser ir fazendo, faz. Tia, na semana que vem, nós vamos... abstenção. Como? Que é abstenção? Não estou entendendo. Aquela palavra, depois de cerca de 30%, é abstenção. Aqui você está falando? É. Enviar mensagem um dia antes da consulta ajuda a reduzir em cerca de 30%. Ah, abstenção. É o paciente deixar de ir. Quando sua mãe marca uma consulta para você, quando sua mãe marca uma consulta, a secretária do médico, no dia antes, liga para ver se você vai confirmar. Né? Ó, a Rafaela tem uma consulta amanhã às 10 horas. Posso confirmar? Pode. Porque se você falar, ah, não, houve um problema, ela não vai poder ir, ela chama outra pessoa para ir no seu lugar. É no particular, no plano, é assim. Agora, lá não. Então, o que que acontece? Talvez marque uma consulta para daqui a 3 meses, porque, gente, ninguém consegue marcar de hoje para semana que vem. Aí você marca com o médico daqui a 2 meses. Daqui até lá, você não esqueceu. Então, o que que acontece? Eu sei porque minha mãe, ela tem Alzheimer. E ela tem um remédio que é de alto custo. E a gente conseguiu pegar pelo governo do estado. Aí eu vou lá e pego. Então eu peguei no dia 20 de agosto. Agora eles marcaram para o dia 18 de setembro. Você sabe o que é que eu faço? Eu vou lá no espelho e coloco 18 do 9. Só coloco isso aí. Porque aí eu sei que dia 18 de setembro eu tenho de ir lá pegar esse remédio da minha mãe. Por quê? Porque já aconteceu de chegar no dia a gente esquecer. Porque um mês depois, aí você se esquece. Mas como é um remédio, eu posso remarcar e tá, às vezes remarca para, ó, já aconteceu de eu esquecer e remarcar para quase um mês depois. Aí a gente tem que comprar aquele remédio que é muito caro. Tá vendo? Então, isso que é isso. 30%, isso que é isso. 30% da abstenção é 30% de pessoas que deixam de ir porque se esquece. Tá vendo? Então tá, meus amores, a semana que vem a gente continua, eu vou mostrar o modelo para aqueles que têm mais dificuldade, que eu quero tirando nota acima de 800, tá bom? Beijão, fiquem com Deus, eu vi quem chegou, tá? Tchau! Tchau, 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 até a próxima! Até a próxima! Maria Eduarda, Ana, Beatriz, ah, Ricardo que eu não estava sabendo, mas ele está aqui. Eu falei, o Ricardo hoje não veio, mas ele está aí. Então, tchau.